Olá, eu sou Robson Sereno, facilitador certificado de Joy of Business. E hoje a dica seria: você confunde lucro com apurado? Você sabe qual é a grande diferença? Se você trabalha num empreendimento comercial e ao final do dia você tem uma apuração, ou a tua contabilidade geral seria de R$5.000, por exemplo, qual que é o seu lucro? Seria o valor total que você conseguiu apurar ou conseguiu obter naquele dia, menos as suas despesas. Isso vai trazer o teu lucro. Essa talvez seja uma das grandes questões dos empresários. Alguns comerciantes confundem o que eles conseguiram juntar ou o que eles conseguiram obter naquele dia com, na verdade, a sua lucratividade. Então, às vezes, no cálculo não se inclui o valor gasto com as despesas e aí fica difícil de você obter esse tipo de, digamos assim, contabilidade. O ideal é que você esteja em consonância com esse tipo de situação. Algumas pessoas têm dificuldades na lucratividade porque elas imaginam que, ou elas afirmam, ou elas percebem, ou elas sentem que o lucro é algo ilegal, que não é justo. Aliás, para que você usar essa palavra do justo ou da justiça? Porque o que é justo para mim, de repente, não é justo para você. E o que é justo para você, talvez não seja justo para uma outra pessoa. A ideia aqui seria mais você utilizar a ferramenta do Access Conscious, do leve e pesado. Esse preço é justo para você? Não. Esse preço é leve para você, ou esse preço é pesado, é muito maior. Mas a ideia aqui é que você comece a trabalhar muito mais nessa sua lucratividade. A pergunta seria: você se permite ter lucratividade? Você se permite ser um empresário bem sucedido e ganhar além do imaginado? Ou você está se vendendo por muito pouco? Qual que é o seu valor de mercado? No que você faz, você realmente é bom e o suficiente para poder aumentar ainda mais essa lucratividade? Ou você está comprando o ponto de vista dos outros e que você tem que trabalhar muito e ganhar pouco? Porque só assim você consegue ir para o céu. Quais são os julgamentos e as crenças que estão por trás da sua lucratividade? O que te impede de ser o empresário que você sempre sonhou? Bem sucedido, que gera empregos, proporciona bem-estar para a sociedade e que dá sua contribuição ao universo. É esse o seu conceito de lucratividade, de empresarial, de empreendedorismo? O que é que está por trás? O que é que você gostaria de destruir e descriar para se tornar aquele empresário dos seus sonhos? Está na dúvida? Vem fazer um curso de Alegria do Negócios comigo. Te aguardo na próxima classe. Vem comigo!